Tem aquele cara, eu pegar, corpinho lindo, ele deve cuidar muito do corpo. Eu conheço, achei que ele só jogava videogame. Em casa? A vibe, caralho! Essa é a vibe que eu quero que você chegue no bagulho! Motivações de outros vilões. Vingança, equilíbrio, passado, inveja. Galactus. Com fome. Quando sua família tá na miséria e precisam que você trabalhe. Quando seu neto encontra um bilhete dourado pra ir numa fábrica de chocolate. Diálogo de jogos em 2011. O que é melhor, nascer bom ou superar sua natureza maligna através do esforço? Diálogo de jogos agora. O que é isso, preconceituistes? Atores da Marvel, visitando crianças doentes em hospitais do personagem. Enquanto isso, atores da DC. Prepare-se para encrencar. Vendedora. E esse celular tem 3 câmeras, 8 GB de RAM e 256 GB de memória. Meu pai. Mas tem WhatsApp. Mulheres quando perdem uma partida. Desculpa, amiga. Relaxa, na próxima a gente ganha. Homens quando perdem uma partida. Filha da puta inútil! Inútil, saco de cimento do caralho! Ajuda aí que o caçaco tá me matando, seu merda! Mãe, finalmente o rato comeu o pão. E eu no meu quarto. E aí, meu consagra, eu sou o Hats, e sejam muito bem-vindos a mais um Compiladão de Memes. E é isso, molecada. Mais um dia, mais um compilado. Espero que vocês gostem. Se gostar, já deixa aquele likeão, se inscreve, compartilha o vídeo comigo. E é nóis. Garotas da OnlyFans. Homem-Aranha. Vender fotos de si mesmos por dinheiro. Pof, quando eu descobri que não tinha mais TV Globinho. Rapaz, nunca foi uma opção. De todos os 206 ossos do corpo humano, as mulheres conseguem quebrar logo o mais difícil de cicatrizar. Coração. Eu tenho 2 plantas. Eu tenho um carro, uma casa. Mas você tem uma planta? Não, meu pau na tua mão. Tô cansado de viver nessa relação abusiva, onde só ela é quem manda. Apaga isso. Tá bom. Nunca pergunte a uma mulher sua idade. Nunca pergunte a um homem seu salário. E nunca pergunte ao Lula onde está seu projeto de governo. Diabo, cara que mata barato pisando descalço. Vou dar 5 mil reais para um estudante que terminar o ensino médio. PC Gamer tá pago. Professor, por que esse microfone tá sempre silenciado? Minha família é na outra sala. Meninas com editor de vídeo. Agora posso fazer vídeo de funk. Meninas com editor de vídeo. Agora posso fazer vídeo de Minecraft. Homens com editor de vídeo. Tudo é loucura! O que você acha que eu vou fazer? Que eu vou escravizar os meus amigos pra um bando de alienígenas que eu nem conheço? Esse é o meu lar e eu não vou deixar você destruir ele. Oh, muito bem. E que tal isso? É quando eu preciso que faça um serviço, eu chamo alguém e faça o serviço! Porra de cadeira gamer, eu jogo sentado no banquinho e tô firmão, se liga nas costas do pai. Quando eu ganho uma partida às 3 da madrugada, eu ouço o som de aplausos dos meus pais no quarto ao lado. Eles me amam. Um ótimo argumento. Me perguntei? Resposta pra burro, eu dou de graça. Caralho, cuzão! 144p, 720p, 4K Ultra HD. Quando eu era mais jovem, as mulheres se jogavam aos meus pés o tempo todo. E o que fazia? Pisava nelas. Da porra, menor! Quando você tá numa conversa, mas não contribui na discussão. Enche, não tenha medo. Eu vou jogar só uma partidinha que amanhã tem o trampo. E eu às 3 da madruga com um aleatório. Espetacular, time levando uma surra. Paulo lubrificado, reconecta. Última visão do time inimigo. Eu depois do meu pai perguntar se eu sou gay, após ter gemido o nome de todos os meus amigos na cal. Eu estava atuando. Ou será que não? Oi, eu sou o Goku. 5 segundos pra deixar o like e se inscrever ou 10 anos de assar. Não, é errado pegar a namorada do seu amigo. Errado é você ter lido sem a vírgula. Professor, galera no fundão, estão conseguindo chegar daí? Eu com 30 graus de miopia. Eu e meu amigo em 2015 planejando criar um canal de Minecraft, ficar famoso e morar numa mansão. Todo mundo tem um instinto animal dentro de si. Meu instinto animal. É isso que você aprende na disciplina de arquitetura de computadores. Eu com 12 anos. Nossa, mano, igualzinho o gráfico. Minha mãe, bonito, né? E eu anunciando minha irmã na OLX.
Vai, carioca. Fala Uber, viatura. Sua mãe te chama de malcriado, mas foi ela quem te criou. Enfim, a hipocrisia. Eu vendo uma pessoa bonita entregando currículo no mesmo lugar que eu. Perdi. Eu tentando abrir o olho do meu amigo. O boi tem, a cabra tem, você tem. Tela azul antiga. Tem um monte de texto que ninguém entende. Assusta a criança quando aparece. Tela azul nova. Posso te falar uma coisa que não sai da minha cabeça? O quê? Cérebro. A zoeira tá forte hoje. Ninguém. Ninguém mesmo. Geladeira, às 3 da madrugada. Se você nunca deixou essa tampa cair no chão de madrugada, então você não sabe o que é desespero. Professor, eu. Mas... O professor. Você não é um palhaço, você é um circo inteiro. E eu com 8 anos esperando o jogo do som mais velho acabar pra eu ficar chutando no gol. E eu me levanto. Meu cachorro. Onde é que a gente vai? Quando a merendeira diz que não pode repetir. Vou comer sim, sua broca véia. Coloca a mão na coxa pra ser romântico. O instrutor da autoescola. Quando você tá em casa por horas e olha pra cima e vê 4G ao invés do símbolo do Wi-Fi. Aí seu amigo pede pra você devolver a caneta que ele te emprestou no início da aula. Esquece essa merda aí, pô. Eu vim pedir sua filha em namoro. Meu pai e meu irmão. Com que você trabalha? Sou gestora de tráfego. Tráfego? Quando eu falo que não posso ouvir o áudio agora, e a pessoa manda outro áudio. Nossa, tava querendo comprar um... Mulher com febre. Terminando aqui, vou lavar a louça e depois as roupas. Homem com febre. É o fim, Cleitinho. Avisa a tropa que dessa vez eu não escapo. Cada dia mais realista a autoescola. Minha mãe. Prometo que não vou contar pra ninguém. Minhas tias no outro dia. Eu só queria ter 9 anos de estar deitado no sofá, tomando achocolatado e assistindo Tom e Jerry. Eu no quarto de boas, depois de pôr as panelas no fogão. Uganda descobre depósitos de ouro no valor de 12 trilhões de dólares, Estados Unidos. Aí seu pai vê que você tá se levantando às 1 da manhã. Parado aí, seu pilantra. Quando eu acordo, eu fico esperando a alma voltar pro corpo. Queria te convidar pra sair comigo, mas tu me acha feio. Quem disse que eu te acho feio? Não acha? Eu acho. Só queria saber quem te disse. Tá certa ela. Tatuagem tá muito caro. Tem que mostrar todo jeito mesmo. GTA é só roubo, morte e violência. Eu na madrugada trabalhando de carregador de caminhão. Verás que um filho teu não foge à luta. Brasileiros. Em Paris, na minha casa. Cada vez que se respira, se coloca uma vírgula. Asmáticos quando vão escrever um texto. Comentário fixado. Pra continuar se divertindo, é só no lado clicar. Ali no próximo vídeo, tá bem no lado. Se você fizer isso, eu vou te... Opa, meu consagre, essa parte não tava no roteiro não. E nem essa música também. Se inscreve.